milênios, em uma terra abençoada e repleta de promessas, as 12 tribos de Israel surgiram, traçando o destino de um povo e deixando uma marca indelével na história da humanidade. Hoje, convidamos você a embarcar em uma jornada épica, enquanto exploraremos as origens e as características dessas tribos antigas. A história das 12 tribos. As 12 tribos de Israel são elementos fundamentais na narrativa bíblica do Antigo Testamento e desempenham um papel crucial na história do povo judeu. A história das 12 tribos tem suas raízes em personagens e eventos descritos nos livros de Gênesis e Êxodo, a quais compõem parte das Sagradas Escrituras, tanto para os judeus quanto para os cristãos. A história começa com Abraão, que é considerado o pai do povo judeu. Deus fez uma aliança com Abraão, prometendo-lhe uma terra e inúmeras descendências. Abraão teve dois filhos notáveis, Ismael por sua serva Agar, e Isaac com sua esposa Sara. A linhagem da promessa divina foi transmitida por Isaac. Isaac teve dois filhos, Esaú e Jacó. Jacó mais tarde recebeu o nome de Israel após lutar com um anjo, e ele se tornou o pai das 12 tribos. Jacó teve 12 filhos, que se tornaram o chefe das 12 tribos de Israel. Vamos conhecer um pouco sobre cada um deles. Tribo de Rubem. Rubem foi o filho mais velho de Jacó e Leia, tornando-se assim o ancestral da tribo de Rubem. No entanto, Rubem perdeu seu direito de primogenitura ao cometer um erro ao deitar-se com uma das concubinas de seu pai, o que resultou na ira de Jacó. A tribo de Rubem era uma das tribos mais populosas e poderosas de Israel durante a peregrinação no deserto. Sua herança tribal foi localizada a leste do Rio Jordão, conhecida como a região de Gileade, que era uma das terras fértil e adequada para o pastoreio de gado. Os rubenitas eram conhecidos por sua habilidade como pastores e guerreiros valentes. A cultura religiosa da tribo de Rubens estava centrada na fé judaica, adorando a Deus de Israel e seguindo os preceitos religiosos estabelecidos na lei mosaica. A tribo de Rubens, como as outras tribos de Israel, era responsável por manter e proteger a Arca da Aliança durante a peregrinação no deserto. Ao longo da história de Israel, a tribo de Rubens enfrentou desafios e a sua população diminuiu. Durante a conquista de Canaã, alguns rubenitas optaram por se estabelecer na região de Gileade, fora dos limites da Terra Prometida, em vez de ajudar na conquista de Canaã. Isso resultou em uma perda de prestígio para toda a tribo. Posteriormente, durante a diáspora do Reino do Norte de Israel, quando as tribos do Norte foram conquistadas pela Síria, muitos rubenitas foram exilados e perderam sua identidade tribal. A tribo de Rubens tinha uma história complexa e a sua herança cultural estava enraizada na fé e na cultura judaica. Embora tinha começado como uma das tribos mais poderosas, ao longo do tempo, enfrentou desafios e sua influência diminuiu. Tribo de Simeão. Simeão foi o segundo filho de Jacó e sua esposa Leia, tornando assim um dos descendentes das 12 tribos de Israel. Simeão e seu irmão Levi foram notados por sua ação vingativa contra os habitantes de Siquém, após a violação de sua irmã Diná, o que levou a uma repreensão severa de seu pai Jacó. A tribo de Simeão recebeu uma herança tribal na região sul de Canaã, dentro dos limites da herança de Judá.
Essa área era relativamente pequena em comparação com outras tribos. Devido ao tamanho limitado de sua herança, os simionistas provavelmente tiveram que se envolver em atividades agrícolas, pastoreiro e comércio para sustento. A cultura religiosa da tribo de Simeão estava enraizada na fé judaica, adorando a Deus de Israel e seguindo as leis e rituais religiosos estabelecidos na lei mosaica. A tribo de Simeão enfrentou desafios longos da história de Israel, principalmente devido à sua herança limitada e à sua integração com a tribo de Judá. Com o tempo, a tribo de Simeão perdeu sua identidade tribal distintiva e acabou sendo absorvida pela tribo de Judá. Isso ocorreu principalmente devido à sua herança territorial limitada e à necessidade de migração para as áreas mais férteis. A tribo de Simeão teve uma história complexa e desafiadora. Apesar de ter começado como uma das tribos de Israel, sua influência e identidade tribais diminuíram ao longo do tempo, culminando a absorção pelos descendentes da tribo de Judá. Sua história é um aspecto importante na narrativa bíblica do povo de Israel e de sua herança espiritual. Tribo de Levi. A tribo de Levi era uma das 12 tribos de Israel e tinha uma origem distinta. Levi era um dos filhos de Jacó e Lia. A tribo de Levi tinha uma posição especial e única entre as tribos de Israel, pois não recebeu uma herança territorial como as outras tribos. Ao invés de terra, os levitas foram designados para servir como sacerdotes e levitas, desempenhando um papel crucial na liderança espiritual e religiosa de Israel. Os levitas foram responsáveis pelo cuidado do tabernáculo e mais tarde do templo em Jerusalém. Eles realizavam os rituais e sacrifícios religiosos, bem como os ensinavam as leis de Deus ao povo. A tribo de Levi foi separada das outras tribos para servir a Deus e servir como intermediário entre Deus e o povo de Israel. Eles desempenharam um papel importante na música, liturgia, como os levitas frequentemente servindo como músicos e cantores durante os cultos religiosos. Durante a diáspora das tribos de Israel, os levitas foram dispersos por todo o território e não tinham um território específico para chamar de seu. Após a construção do templo em Jerusalém, muitos levitas se estabeleceram na cidade, onde suas funções religiosas e culturais continuaram a ser fundamentais para o judaísmo. Com o tempo, o papel dos levitas evoluiu e eles também se envolveram em atividades de ensino e preservação das escrituras sagradas. A tribo de Levi desempenhou um papel único e crucial na religião e cultura de Israel. Enquanto outras tribos receberam terra como herança, os levitas foram consagrados para servir a Deus como sacerdotes e levitas, preservando a fé e a tradição religiosa do povo de Israel. Sua história e cultura são fundamentais para a compreensão do judaísmo e das práticas religiosas dos tempos bíblicos. Tribo de Judá. Judá era o quarto filho de Jacó e Lia, tornando-se assim o ancestral da tribo de Judá. A tribo de Judá desempenhou um papel proeminente na história de Israel, uma vez que a linhagem real, incluindo o rei Davi e o rei Salomão, veio de Judá. A tribo de Judá foi uma das tribos que permaneceu leal ao reino de Davi, mesmo após a divisão de Israel em reino de Israel e reino de Judá. Judá recebeu uma herança territorial significativa na terra de Canaã, que incluía Jerusalém. Isso tornou a tribo de Judá uma das tribos mais influentes e poderosas. Os descendentes de Judá eram conhecidos como judaítas e mais tarde judeus, e eles formaram a base
da identidade judaica. A tribo de Judá era associada à realeza e à liderança espiritual e à promessa messiânica de um futuro rei vindouro. O Messias estava ligado à linhagem de Judá. A tribo de Judá compartilhava a fé no Deus de Israel e seguia os preceitos religiosos estabelecidos na lei mosaica. A cidade de Jerusalém, localizada no território de Judá, tornou-se um centro religioso de Israel, abrigando o Templo de Salomão, onde os principais rituais religiosos eram realizados. Muitos dos salmos no livro de Salmos da Bíblia são atribuídos à figura da tribo de Judá, como Davi. Após a morte de Salomão, o reino de Israel dividiu-se em Reino de Israel Norte e Reino de Judá Sul. O reino de Judá enfrentou ameaças de impérios estrangeiros, incluindo a Babilônia, eventualmente em 586 a.C. Jerusalém e o templo foram destruídos pelos babilônios, resultando no exílio babilônico. Os judeus de Judá foram exilados para a Babilônia, onde mantiveram sua fé e cultura, e mais tarde retornaram à terra de Judá após o fim do exílio. A tribo de Judá desempenhou um papel crucial na história de Israel, sendo associado à realeza e à liderança espiritual. Sua herança territorial, incluindo Jerusalém, tornou-se central para a fé judaica, e a linhagem de Judá desempenhou um papel importante nas profecias messiânicas. A história e a cultura da tribo de Judá são fundamentais para a compreensão do judaísmo e da história do povo judeu. Tribo de Dan. Dan era o quinto filho de Jacó e sua mãe era Bila, serva de Raquel. Portanto, Dan era meio-irmão de Gad, que também foi filho de Bila. A tribo de Dan foi uma das 12 tribos originais de Israel e recebeu uma herança territorial na parte sudoeste da Terra Prometida. A tribo de Dan é frequentemente associada à coragem e à disposição para explorar novas terras. No entanto, eles também enfrentaram desafios ao longo de sua história. Dan era conhecida por sua habilidade em trabalhos artesanato, como metalurgia e produção de tecidos. A tribo de Dan compartilhava fé no Deus de Israel e seguia os preceitos religiosos estabelecidos na lei mosaica. Assim como as outras tribos de Israel, os danitas provavelmente participavam dos principais rituais e festividades religiosas. Ao longo de sua história, a tribo de Dan enfrentou dificuldades. Durante a conquista de Canaã, eles tiveram dificuldade para expulsar os cananeus de suas terras e acabaram migrando para o norte, estabelecendo uma nova região. No entanto, essa migração também trouxe problemas, pois eles criaram um centro de culto idolátrico em Dan, associado a um bezerro de ouro. A tribo de Dan é mencionada no livro de Apocalipse, onde não está incluído na lista das tribos seladas como parte de Israel restaurado, indicando o possível declínio espiritual e identitário. A tribo de Dan teve uma história marcante por coragem, habilidades artesanais e desafios ao longo do tempo. Sua migração e associação com idolatria como certos momentos históricos podem ter contribuído para a perda gradual de identidade e influência. A história da tribo de Dan é parte integrante da narrativa bíblica do povo de Israel. Tribo de Naftali. Naftali era o segundo filho de Jacó com sua serva Bila, tornando-se assim o ancestral da tribo de Naftali. A tribo de Naftali foi uma das 12 tribos originais de Israel e recebeu uma herança territorial
no norte da Terra Prometida, aproximadamente do Mar da Galileia. O nome Naftali significa minha luta, provavelmente refletindo a competição entre Bila e Lia, mães de Naftali e de Dan. A tribo de Naftali é frequentemente associada à agilidade e à destreza, sendo conhecido como guerreiros ágeis e rápidos. Naftali era considerada uma das tribos mais móveis de Israel, devido sua localização geográfica no norte, que permitia fácil acesso às outras áreas. A tribo de Naftali compartilhava a fé no Deus de Israel e seguia os preceitos religiosos estabelecidos na lei mosaica. A tribo de Naftali também tinha sua própria herança cultural e tradições, que incluía práticas específicas relacionadas à sua vida na região montanhosas e florestais do norte. Durante a história de Israel, a tribo de Naftali enfrentou desafios e ameaças, especialmente nas nações vizinhas, devido à sua localização fronteiriça. Após a divisão do reino de Israel em Reino Norte, Israel, e Reino Sul, Judá, Naftali se tornou parte do Reino do Norte. Com a conquista do Reino do Norte pelos assírios em 722 a.C., muitos israelitas, incluindo o da tribo de Naftali, foram exilados e perderam sua identidade tribal. A tribo de Naftali era conhecida por sua agilidade e localização geográfica no norte de Israel. Eles compartilhavam a fé e cultura judaica, mas como muitas outras tribos, enfrentaram desafios e perdas ao longo da história. Sua história é uma parte importante da narrativa bíblica do povo de Israel. Hoje, a ideia das 12 tribos de Israel continua a ter um significado simbólico e religioso no judaísmo, mas a identidade tribal específica foi em grande parte perdida ao longo da história. A história das 12 tribos é fundamental para a compreensão da história do povo judeu e sua relação com Deus, conforme registrada no Antigo Testamento. No próximo episódio, iremos conhecer mais sobre os filhos de Israel, as 6 tribos que tiveram um papel fundamental na história da humanidade. Não esqueça de deixar o seu like e se inscreva no canal para poder acompanhar os próximos episódios.